Esse carro tem história. Foi uma proposta de uma loja da Copenhague que ofereceram pra gente em troca dela. Foi capa da VW Custom aqui no Brasil. Uhum. E da Armart lá fora também. Ele saiu na revista também. Esse carro, na verdade, a gente comprou para dar de presente pro meu pai. Ela é cabine simples, é uma picape, né? Que tem a tenda americana atrás. É, o Texas Brawl é a cor dela, né? Que é o marrom Texas Brawl. Então ela segue o estilo Cal Style. A gente estava indo comprar um Fusca que um amigo indicou pra gente. Quando ele abriu a garagem, a amor gente à primeira viu vista. A Kombi. Nossa, eu vou falar como se eu tivesse visto hoje, assim, me arrepiamos. Salve, salve, 7000YouTubers! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal 7008. Hoje com esse belo exemplar, Kombi Texas Brawl. Pra você que curte aquele hercúleo de fino, esse é o vídeo. Então, ó, dá aquele pause agora, chama a família inteira no sofá pra você assistir esse vídeo, que você não vai se arrepender, prepara a pipoquinha e vamos conhecer essa história, porque vocês vão ver que joia tá aqui na garagem 7008. Vem com a gente! Pois é, 7000YouTubers, hoje é dia de apresentar a vocês essa maravilha, o suprassumo, a parte fina do hercúleo que vocês vão ver hoje aqui. Esse carro tem história e nada melhor do que o proprietário vir para trocar uma ideia com a gente. Fala, seja bem-vindo à garagem 7008. Muito obrigado, viu, irmão? Se apresenta para quem não te conhece ainda. Ale, para quem não me conhece, eu sou o Giovanni da Company Vaux. A gente fabrica peça para hercúleo, né? Uhum. Então parte de polia, de motor a ar, alavanca de câmbio, derivados para esse mundo hercúleo, né? Proprietário dessa joia. Cara, assim, antes de mais nada, eu quero saber o seguinte, qual que é o seu envolvimento? Esse carro é seu, é do seu pai? Como é que funciona isso? Esse carro, na verdade, a gente comprou para dar de presente pro meu pai. Mas hoje ele é um carro mais familiar e um carro também que ajuda muito na divulgação da nossa empresa. É isso aí. Mas assim, o carinho que a gente tem por ela hoje, a gente, como que eu posso te dizer? A gente é muito feliz por ter esse carro hoje. A gente é muito feliz, a família inteira gosta muito do carro e o carro fala só por si só, né, meu? Ah, cara, assim, rapaziada, antes dela chegar aqui, eu recebi a visita dos amigos do Carangas, que eles lavam delivery, eu tive a felicidade, né, nossa, de deram o maior talento na Kombi, na seu Ipanema, carro também lavaram. Ficou. Cara, eu fiquei muito feliz. Eles estão aqui na garagem, inclusive, conhecendo. E esse carro no sol, rapaziada, vocês estão vendo as imagens aí, é sensacional, é incrível. Realmente é fino trato. E a gente gosta de contar história e aqui. E a cor também, bem diferenciada, né? A cor é bem difícil de se ver. Então, quando a galera passa na rua, assim, vê uma cor diferenciada, fica... Verdade. Chama bem a atenção, né? Verdade. E o pessoal sabe que a gente gosta bastante de contar história, Giovanni. Então, vamos lá. Qual que é o modelo dessa Kombi, né? O estilo dela? Essa é uma Kombi 61, né? Ela é cabine simples, é uma picape, né? Que tem a tenda americana atrás. Isso foi colocado na época que foi feita a restauração dela. Quem fez a restauração dessa Kombi foi a Garagem Fox, um grande parceiro nosso, uhum, que fez um belíssimo trabalho. Sim, sim, incrível. Mas assim, ela tem algum estilo? É o que você falou, Kombi sim. Texas Brawl. É, o Texas Brawl é a cor dela, né? Que é o marrom Texas Brawl. E ela também tem um estilo californiano. Então ela segue o estilo Cal Style. Com as rodas Fox, com a altura. Então ela combina muito com esse estilo Cal Style. Entendeu? Então, como que ela surgiu? Vocês restauraram ela por inteiro? Então, na verdade, ela já veio linda. A gente já comprou ela pronta. Alguns detalhes a gente veio mudando, mas a gente estava, na verdade, em busca de um Fusca. E aí, contando um pouco da história do carro, a gente estava indo comprar um Fusca, que um amigo indicou pra gente, e o Fusca não interessou muito.
E na conversa, um rapaz veio e falou dessa Kombi. Falou, meu, a Texas Brown ficou pronta, acabou de ficar pronta, e o carro é um carro muito legal e tal. E a gente ouvindo a conversa, falou, meu, mostra a foto e tal. E aí, o rapaz mostrou a foto pra gente, a gente estava na região de Campinas. Sim. E a Kombi estava na região de Indaiatuba, que fica muito próximo ali. E aí deslocamos, ligamos pro proprietário da Kombi, deslocamos até a casa dele. Cara, Ale, quando ele abriu a garagem, a gente viu a Kombi. Nossa, eu vou falar como se eu tivesse visto hoje, assim, se arrepiamos. E meu pai sempre teve vontade de ter uma Kombi assim, a família sempre teve vontade de ter uma Kombi assim, montar uma Kombi assim. E aí quando a gente viu, foi amor à primeira vista. No primeiro negócio ali foi um pouco difícil, porque estava um pouco fora do nosso alcance tudo, mas a gente conversando bastante, eu e meu irmão decidimos dar a Kombi de presente pro meu pai. E aí foi onde a gente adquiriu o carro, deu de presente ali no momento pro meu pai. Nossa, meu pai adorou, né? Curtiu. E hoje ela, assim, a gente é um carro familiar, porque eu uso, meu irmão usa, meu pai usa. Sim. Só que ela fica mais parada, assim, pra gente apreciar mesmo, porque ficou um carro belíssimo, né? Virou um show car, né? É um show car. Alguns, ela é rica em detalhes, alguns detalhes, né? Eu vim mudando, né? Que nem do farol, pra não ficar muito a cara do ex-proprietário. Uhum. Também pra colocar um pouco do nosso estilo também, né? Eu coloquei essa grade cromada pra quebrar um pouco do preto que o carro tinha. Uhum. Que foi muito bem pensado. Os frisos também já veio assim cromado já veio nela. O projeto em si foi um projeto muito bem estudado e a gente vinha acompanhando esse projeto, né? Todo o processo de restauração que ela sofreu. E hoje a gente entende muito bem do processo de restauração dela, que, meu, usou tinta PPG, tudo, foi muito bem restaurada mesmo. Não, no detalhe. É incrível, rapaziada. No detalhe. Eu não sei se vocês conseguem, através do vídeo, notar a perfeição nos detalhes do carro. Olha isso. Mas, assim, do estilo dela, quando você comprou, o que você modificou depois que você adquiriu ela? Eu modifiquei. Foi essa grade do farol. Do estilo dela, praticamente ficou quase a mesma coisa. A gente modificou o farol. O kit de polia, já nós vamos mostrar o cofre. Você vai me apresentar, que é uma surpresinha, algo bem legal. O pessoal dos Hercules aí vão pirar. Mas aqui na frente, esse logo preto, como é que foi? Então, o logo preto já estava no carro, já. O carro, então, foi o que eu te falei, né? O carro foi muito bem elaborado na hora de antes de fazer a restauração. Então eles pensaram muito bem no projeto do carro. E foi isso que eu me sinto responsável hoje em não mexer muita coisa no carro para não estragar aquilo que, uhum, que fizeram no projeto, entendeu? Sim. Colocamos a grade do farol, colocamos o kit de polia. Vamos explicar para a galera que está assistindo a gente, por mais que assim, o cara que ele é do mundo do Hercules, ele vai saber de todos, né, os acessórios. Sim, sim. Mas a gente também quer chegar num público que ainda não tem um conhecimento e através da 7008 Sim. ele vai ter. Como a ideia da 7008 é sempre fazer vídeos para todos os públicos, vamos explicar os acessórios para a galera que de repente não conhece muito bem ainda? Então, Ale, como eu estava te explicando, esse carro é o modelo 61, que é um modelo bem raro de se encontrar, e ela vem com vidro, na verdade, vidro fechado aqui. E esse modelo, colocaram um vidro Safari, o nome desse vidro é Safari. É um modelo que veio de fora. Então ele abre para o ar entrar, porque não tem ar-condicionado, então uhum, entra um ar e fica maravilhoso lá dentro, né? Entra um ar pela frente e muito legal. E bem raro, e é um item bem raro de se ver também. Sim. Hoje tem fabricante no Brasil também, muito bom também. Esse aí veio de fora. As rodas é o modelo Fux, aro 15, a tala dela tem um detalhezinho bem legal na tala, 4,5 na dianteira, e na traseira a gente usa uma tala 6, que é a Deep 6. Essa tala 6 é bem rara no mundo Hercules de hoje, também é EMP também, EMP na traseira e EMP na dianteira. Aqui a gente está falando uma parada fina. Uma parada fina. Então, desde do pneu que usou no carro e a tala da roda traseira também, que é bem difícil colocar uma tala 6 hoje numa Kombi traseira,
Então foi feito um trabalho muito bem. Por que é difícil? Porque a caixa de roda da Kombi, da traseira, ela é curta, então ela fica pegando, né? Então foi retrabalhado certinho para poder caber essa tala na traseira. É bem difícil. Entendi. E na interna ali? Vamos lá, Lê. Aqui a gente tem um volante que trouxe de fora também. A alavanca de câmbio também é de uma empresa de fora. Muito, muito bonita, por sinal. Nossa, a gente também, mesmo. Na nossa empresa, fabrica também, viu, Ale? Alavanca de câmbio. Olha isso que fica... Galera, vocês não têm noção como que é aqui dentro. É muito, tudo muito fino, cara. Olha isso. A janelinha aqui atrás, olha que tudo charme. Foi bem pensado. Ó. Pode ver que a janelinha desse ano é bem menor e ela tem um X aqui na carroceria, no meio. Uhum. Isso se torna ela um veículo mais raro. Você sabe o significado? Por que que tem esse X? É funcional? É do ano do carro. Né? Nessa época do ano tinha a janela pequena atrás. E é bem raro mesmo. A normal de se encontrar é a janela maior, grandona atrás, né? Na parte de trás. Não, galera, o carro ele é muito impecável. Aqui tem uma caixa de roda erguida, tá ali. Na verdade, a Kombi é o seguinte. Quando não faz essa caixa de roda e coloca pra andar nessa altura, pega muito. Então ela foi erguida aqui 7 centímetros pra não ter... o problema de ficar pegando, raspando, nem nada. O carro foi todo pensado, né? Olha isso, gente. Falando agora aqui, já tá indo pra lateral. E essa... Eu posso chamar de capota? É, pode chamar de uma tenda... a gente tem dois termos, tá? Tenda mexicana e tenda americana. Essa daqui é uma tenda americana. Foi feita no Brasil, mas o estilo dela é a tenda americana. E qual que é a diferença da mexicana para americana? Não, é que na verdade os mexicanos também usavam também. É isso. Sim. Só leva o nome. Mas olha como é que é. Fica muito legal, né, meu? Fica bandida, na verdade, né? Nossa, fica animal. Ah, o carro assim... Porque atrás ela tem as madeirinhas, isso aqui não tudo. Leva nem algodão aqui. Não, assim. não carrega nada aí. Falar para você que eu já senti vontade já de colocar o colchãozinho e fazer uma viagem. Olha que show. É, rapaziada, vocês estão diante... de uma Kombi rara e impecável, viu? É, Ali, e aqui também ela foi toda pensada, ó, na parte das tampas traseiras. Foi tudo colocado suporte pequenininho, que geralmente é um suporte bem grandão. Então o carro, ele é um carro bem clean mesmo, um carro bem... E esse, bem leve. A lanterna é original assim? Como a lanterna é original pequena desse ano mesmo. Então aqui vai luz de freio e luz de seta também aí dentro. Agora, desse tamanho. Dá um charme, né, Ale? Oh, demais. Um charme, não, né? Dá vontade de ficar horas olhando aqui, ó. E ela tem um compartimento aqui do lado também, né? Que... Tem um compartimento. Oh. Aí é onde guarda o estepe e tem um espaço também para poder levar a mala tudo. E aqui é onde abastece. E aí, gente, o que eu falei para vocês que era fino o negócio? Sensacional, né? Esse agora, carro é muito legal. Por falar em sensacional e coisa fina, vamos mostrar esse cofre pra galera? Vamos lá, Lê. E a surpresinha? Eu vou pegar a chave da traseira dela aqui. Olha, gente, até os detalhes aqui, se liga. Ale, até onde vai colocada a chave, ó. Se você for reparar bem, ó. Até onde foi colocada a chave é um lugar original dela mesmo. Que foi colocado, ó. Isso aqui abre a tampa traseira, tampa de combustível e a lateral também. Até a chave dela é... Ô, louco, ela fica ali no cantinho. Fica no cantinho guardada. Então o carro foi eu pensava muito que era bem... a mesma chave que ligava. É. Ó. Ah, detalhe, geladeira, né? Geladeira. Cadê? Olha, até pra abrir ali tem um negocinho. Tem um segredinho aqui, ó. Aí abriu. Travou. E olha só, gente. A polia do carro é a mesma... São as rodas, né? Então, a fabricação... Hoje a gente fabrica... esse modelo de polia e qualquer modelo de polia que, na verdade, o cara tiver no carro, a gente fabrica. Então, o mesmo modelo de roda, a gente faz para o carro. E é bom que casa com o projeto, né? Olha isso, gente. E que motorização que é? Esse motor é um 1600, ela tem original e ela usa um câmbio de Brasília. Ela usa um câmbio de Brasília, que é uma relação um pouco mais longa. Não deixa o carro confortável. Claro, esse carro não é um carro para poder sair acelerando, nem nada. É mais sim, passeio claro, mesmo. Claro. A gente curte no passeio. E o escapamento ali foi feito também? Então, o escapamento veio de fora. É um escapamento vintage speed, bem legal. Ele é inteiro de inox, desde as bengalas lá atrás, tudo. Ele é tudo de inox.
cara foi muito feliz, foi muito bem feito esse carro, foi no capricho mesmo. E a gente, é o que eu te falei, a gente tem uma alegria muito grande hoje em ter esse carro, porque a gente sabe o quanto é difícil para fazer um carro desse hoje, né? Sim, e eu consigo imaginar como deve ser a vida de vocês quando sai com ela na rua. Nossa, Ali, eu acho que essa daí é uma das melhores partes, viu? Passa pra gente a sensação, o que, que cara, acontece? Cara, vindo pra cá, a gente tava vindo, o cara do caminhão me parou no meio da... Oh, beleza, putz, parabéns. Meu, isso aí pra gente é muito gratificante, muito legal. Não só pra gente, eu acho que quem fez a restauração do carro também, meu, sabe, recebe muito elogios. Esse foi um carro que já saiu na revista fora também, já saiu na Armart, já saiu em algumas revistas também do Brasil. Eu tô com a revista aqui nacional, a revista nacional. Cara, esse carro então, ele é super famoso lá fora também? Super famoso. Já saiu em revista gringa? Ele é super famoso lá fora também. Cadê? Foi capa? Ô, louco, foi capa. Foi capa da VW Custom aqui no Brasil. Aham. E da Armart lá fora também, ele saiu na revista também. Tem matéria dela? Tem matéria dela, vou pegar aqui pra você, ó. Nossa, que chique, hein, meu? Então é um carro que... Aí, Lê. Ah, vou pegar uma foto matéria, principal aqui, tem uma foto legal, olha isso. Que show, hein? Muito legal, né? É, realmente é um show car. É um show car. Agora, eu imagino também propostas que vocês não devem receber, né? Ale, é, todo momento a gente recebe uma proposta diferenciada, uma diferente da outra, cara. Eu e posso é muito ser legal. Um pouco... Eu não vou falar indelicado nem invasivo, porque é super natural fazer essa pergunta. É, me fala uma proposta, uma grana que já te ofereceram nesse carro. Cara, uma proposta muito boa que a gente recebeu e deu uma mexida assim, foi uma proposta de uma loja da Copenhague, que ofereceram pra gente em troca dela. Na verdade, ela ia servir de divulgação para a empresa. Uhum. E aí a gente meio que segurou, porque falou, meu, acho que agora não é a hora, a gente está curtindo o carro ainda, tudo. Tem a família, gosta do carro. Mas era na época. Hoje, a gente, se fosse hoje, acho que a gente já teria negociado ou feito algo diferente no tipo. A ideia, então, era ofertar uma loja da Copenhague no shopping? No carro. Em troca do carro. Mas foi uma proposta muito boa. Quanto custa uma loja da Copenhague? Ale, eu hoje não tenho nem noção o quanto que valeria essa loja aí. Foi bem próximo da época da pandemia. Sim. E aí a gente recebeu essa proposta. Mas, seguramos um pouco, porque até mesmo... É aquilo que eu te falei, a gente estava curtindo o carro, curtindo o momento com o carro. Mas é um carro que vale uma grana bem alta, ah, né? Ah, vale uma grana bem legal. Vale uma grana bem legal. Rapaz... E também assim, Lê, eu acho que assim, curtimos. Eu curti, meu pai curtiu, meu irmão curtiu, passeamos com o carro. E também eu acho que hoje a gente está disposto assim, se viesse uma proposta muito boa no carro, a gente venderia o carro. É. Ou já pensamos também em fazer ações com o carro, de sorteio. Vamos ver o que vem pela frente aí. Ah, vocês vão pensar em alguma coisa para passar esse projeto para um novo sortudo aí. Sim, eu acho que... Eu acho que assim, curtimos e vamos passar para o próximo plano, vamos conquistar algo novo. Então a gente está pensando em colocar ela numa ação, num sorteio, estamos vendo isso aí ainda, estamos querendo ir para esse lado aí. Rapaz, porra, então eu vou ficar ligado aí, viu? Porque se tiver eu vou comprar umas cotinhas aí, quem sabe ela fica aqui dentro da garagem 7008. Vai ser um belo exemplar aqui, hein? Olha só isso aqui, gente, vou abrir o plano aqui para vocês verem. Ale, de antemão eu quero te dizer, cara, eu quero agradecer muito... Primeiramente, a Deus de estar gravando com você, porque você é um cara que eu sempre acompanhei e sempre olhei nas telinhas ali e tinha um sonho um dia de realizar esse sonho de gravar com você. E graças a Deus hoje a gente está gravando, eu sinto, meu, você é louco. Que isso, pô. Eu fico emocionado de falar com isso aqui. Porque,
Você é muito da hora. Um projeto desse, cara. Eu tenho que... Cara, muito legal, mano. De compartilhar isso com os meus seguidores. Agradeço de coração a você aí, cara. Imagina, imagina. E, ó, vamos aproveitar o seguinte. Nós mostramos a Kombi. Foi sensacional. Só que, assim, eu vou aproveitar e revelar pra galera que a Company Arts Premium, que é... É uma empresa nossa uma também. Uma empresa dentro da Company Volks. É uma sucursal da Company Volks. É, eles fazem... Vamos mostrar pra galera? Vamos, vamos sim. Não, isso aqui eu tenho que dividir com eles também. Você tá com o controlinho aí? Tá com o controlinho aí? O controle... Cadê o controle? Cadê o controle? Eu não acredito... Deve estar aqui. Gente, eu preciso compartilhar isso aqui com vocês. Ó. Aqui. O controle tá aqui. Galera, olha isso. Vocês vão ver muito esses quadros... No Instagram 78 Filmes, que não são simples quadros. São quadros temáticos e uns quadros que praticamente têm vida. Eu vou deixar você explicar para a galera. Vamos usar esse quadro aqui, por exemplo, para a galera poder entender o que eu tô falando. Foi sucesso no TikTok 78. Foi sucesso e a gente não esperava repercutir tanto assim. Graças a Deus, hoje teve umas muito boas visualizações, né, Ale? E vamos lá, vamos apresentar. Ó, esse é um quadro, ele é todo moldurado, A gente faz a imagem do carro do cliente também, e ele possui dois alto-falantes, que nesses alto-falantes a gente consegue fazer sua playlist ou ligar o carro. Vamos lá, vamos ligar esses aqui, ó. Olha isso. Ligamos o alarme, agora vamos dar partida nos carros, ó. Deu partida no primeiro, vamos dar partida no segundo. Partida no terceiro. Por último, ligar a Kombi. É isso aí, Ale. E é possível também colocar a playlist do cliente, tá? Vamos lá, travou aqui. Vamos colocar a playlist. Você escolhe uma música e deixa rolando. Deixa rolando. Você tá na sua garagem mexendo no seu carro lá e tá o quadro tocando a música. Vamos só playlist. Desligar pra não dar direito autoral. É só pra galera poder entender. Pessoal, então vocês viram que toca a música. Eu só não vou deixar aqui que senão vai dar direito autoral. Isso. Mas você quer um quadro desse pra presentear aí nesse Natalzão, presentear alguém que gosta de carro ou gosta de qualquer outro tipo de arte, você consegue desenrolar esse quadro aqui. Imagine a foto do seu próprio carro com o som do seu próprio carro e a sua própria playlist. Então eu vou deixar o seguinte, esse Instagram aqui, ó, esse, para vocês entrarem em contato com o pessoal aí da Company Arts. Se você quer um quadro desse na tua oficina, na tua casa, enfim. É só chamar no Instagram lá ou WhatsApp, Ale, a gente faz o quadro do cliente lá e outro, é rápido, viu, Ale? O cara pede aí, no prazo de uma semana, a gente já tá entregando o quadro dele. É rapidão. Envia pro todo o Brasil. É rapidão. Gente, rápido. É um belo de um presente. Todo mundo que tá vindo aqui na garagem, eu tô mostrando, a galera tá pirando nessa ideia, porque é algo inovador, é algo diferente. E imagine você aí na tua casa, na tua oficina, ter um quadro desse, daqui a pouco o cliente chega, ou o amigo chega, você liga o seu carro, a galera não vai conseguir entender muito bem. É isso aí, ninguém entende nada, na verdade, né? Ver o som saindo do quadro, né? Muito legal. E aí eles conseguem mudar o fundo. Enfim, é do jeito, é personalizável. E né? A gente pretende também não ficar só nisso, viu, Ale? Sempre tá inovando, sempre vindo com coisas novas. Vamos estar sempre. É o novo parceiro do canal 78, vocês vão ver bastante no Instagram. Se você não segue 78 também, aproveita e já segue. Lá nós mostramos o nosso dia a dia. E com certeza vocês vão ver aí toda semana quadros diferentes que eu vou apresentar aqui na garagem, lá no nosso Instagram. Beleza? Aproveita também e já segue, ó. companyarts.premium para vocês ficarem atentos e verem tudo que acontece na nossa rotina aqui na garagem e a rotina também aí do Company Arts, porque ele também fica mostrando os quadros que ele envia, os clientes, enfim. Sim, a gente enfim, posta todos os carros dos clientes também, faz o quadro, posta o carro do cliente, faz um negócio bem bacana. Adivinha o que eu tenho aqui? Quadros, né, rapaziada? Quadros, hein? Eu tenho quadros aqui. E esse já tem um outro som. Vamos ver o ronco aqui. Esse é o som do filme.
da Eleonor do 60 segundos. Nossa! Olha isso aqui, velho! Olha esse som! É do filme. Pois é, gente, eu acho que vocês, assim como a 7008, piraram nessa Kombi. É isso, Ale. É o que eu te falei. Eu acho que o ciclo dela com a gente foi cumprido e cuidamos muito bem dela. Quem sabe alguém pode ganhar essa Kombi ou vender, ou vamos vender essa Kombi, mas eu acho que vai rolar um sorteio dela. Estamos caminhando para isso. Tá aí, show de bola. Se você gostou, claro, né, rapaziada? Deixa aquele like pra fortalecer. Eu tenho certeza absoluta que vocês gostaram bastante. É uma Kombi muito conhecida no mundo dos Hercules e merece o seu compartilhamento. Bem, meu parceiro, Ale, só quero te agradecer. Quero agradecer de coração. Cara, junto, muito mano. Obrigado. Sou seu fã. É nóis, meu parceiro. É isso aí. Muito obrigado, tamo junto. Eu que agradeço. Deus abençoe a gente. Amém. Amém. Com obrigado. Certeza. Gente, falar o quê, né? Só tenho que agradecer ao parceiro por montar essa beldade aí e quem sabe aí futuramente acompanhe, pode ser de alguém aí, algum sortudo pode ganhar alguma ação, ou enfim, não sei, é vamos isso. Saber juntos o futuro dessa Kombi aí, eu vou postar lá no meu Instagram qual que vai ser o futuro dela, fechou? Então, valeu, tamo junto, mais um vídeo concluído aqui na Garagem 7008, escreva também aqui, ó, o que que você acha desse formato da Garagem 7008 Filmes, um formato bem bacana, onde muita gente gosta de poder ver projetos específicos eu sendo gravados. Eu já adorei, cara. Tô sem palavras aqui, essa garagem maravilhosa. Cara, o centro de conteúdo é uma bênção de Deus na minha vida. E, enfim, isso aqui em 2024, cara, vai ser ainda mais incrível. Amém. Porque imagine tantas joias que vão entrar aqui, ó, por esse piso e chegar aqui dentro Amém. Da garagem. É isso. Valeu. Gente, fiquem com Deus e até a próxima. Fui! Valeu! Valeu! Falou, jovem. Obrigado, valeu, até a próxima. Valeu, gente. Obrigado, até a próxima. Imagina, tá em casa. Portas estão abertas aí. Valeu, gente. Uma Brasília fino trato que tá roubando a cena aqui no evento também. É uma obra de arte ou não é? Com certeza, né? Esse é um amarelo Darkar. Aí foi desmanchado ela inteira e foi feito do zero. Tu anda na meia altura dela, é um conforto, é um Galaxy.